Entrevista lá de Buriti, olha, entrevista de Buriti com essa jovem chamada Darlene, que foi destaque em um campeonato de fisiculturismo no estado do Piauí. Detalhes agora com Anísio Mídias. Roda aí que o povo quer ver. Olá pessoal, estou aqui com a buritiense Darlene, ela que foi destaque no campeonato piauiense de fisiculturismo. E vai falar um pouco para a gente desse campeonato. Bom dia, eu me chamo Darlene, quero falar para vocês um pouco sobre esse esporte que é o fisiculturismo, que poucas pessoas, pouca gente sabe que é realmente um esporte. Foi muito legal eu participar desse campeonato, eu gostei muito e é muito mágico o mundo do fisiculturismo. Eu não esperava, até agora a ficha ainda não caiu, que eu fosse... Eu acreditava que eu poderia ganhar e tal, mas eu nunca pensei que eu poderia tirar logo em segundo lugar nas duas categorias que eu subi. Foi muito mágico, até agora a ficha ainda não caiu, mas não é fácil, tem toda uma preparação até chegar lá, até subir no palco, é muito preparo, não é fácil, mas é muito saboroso a... Não só a vitória, o gostinho da vitória, mas também o processo, todo o processo até chegar lá é muito bacana. Muito bem, tá aí então, né, esse destaque, esse orgulho para a cidade de Buriti. A gente está aqui para colaborar, sempre incentivar e mostrar esses trabalhos, né? Buriti, que de vez em quando tem uns destaques bacanas e a gente coloca aqui, né? Anísio ficou sabendo desse destaque da Darlene, né, que acabou aí participando deste evento no estado do Piauí. Agora, eu não sabia que, por exemplo, atletas do Maranhão, né, podem participar de eventos no Piauí. Quer dizer, quando se trata do Piauí, é só porque foi realizado lá, né? Mas aí reúne atletas do Brasil inteiro, né? E ela ter se destacado é sinal de que realmente está muito competente aí no grande sonho dela. Que bom! Bom demais.